poder da destruição será meu! Ah! Imagine o que isso fará ao povo da Terra! A Rocha Refratária. Versão brasileira, Luminous. Ah, 9,9. Eu sou um fracasso. Nick, tá reclamando do quê? Você quase tirou 10. A maioria das pessoas vibraria por tirar uma nota quase perfeita. Quase perfeita. Você não entende o que é não ser perfeito. Você tá me zoando? Minha vida é não ser perfeito. Se eu tirasse 9,9, estaria dançando de alegria. Se fosse 7,9, dançaria do mesmo jeito também. Para com isso, Toby. Hã? Parar o quê? Hã? Terremoto! Painel primal, agora! Vocês estão pensando mesmo que a gente? Ei, peraí. Onde está o Raziel? Achei! Por que demoraram tanto? Nós temos que estar preparados. Isso não está acontecendo só na Terra. Gorme também está sendo afetada por esses terremotos. Não seria um gorremoto? Seja qual for o nome, não parece uma coisa boa. O epicentro da atividade sísmica parece ser na Montanha da Rocha Morta. Montanha da Rocha Morta? Por que esses lugares não têm nomes legais, tipo Montanhas das Caras Felizes? A Montanha da Rocha Morta é um dos lugares mais perigosos de Gorme. Séculos atrás, a rocha refratária foi enterrada nas profundezas da montanha para manter o povo da lava a salvo. O que tem de especial na rocha refratária? A rocha refratária pode inutilizar qualquer ataque na direção dela, mas em mãos erradas, ela pode acabar sendo um desastre! Hã? Esses tremores abrirão fendas na montanha e o povo da lava logo terão acesso à rocha refratária. Precisamos chegar antes deles. Elementais! Água! Terra! Floresta! Ar! Revelem o guardião na cadeia de velocidade! E o guardião é? Em se tratando de terremotos, eu quero entrar. Ah! É com você, garota! Parece que realizou seu desejo. Vamos logo. É pra já! Tem mais uma coisa que precisam saber antes de entrar. Pode nos dizer quando estivermos em Gorme. Abre logo esse portal. Então tá legal. Podem irradiar! Vamos irradiar! Gorme, senhores da natureza, agora! Poderes do mar! Força da pedra! Energia da floresta! A montanha da rocha morta deve estar... Proteja-se! Galera, cuidado! Cuidado com o quê? A Jéssica tem um péssimo sentido de direção. Não estamos nem perto da montanha da rocha morta. E onde nós estamos? As ondas de choque devem ter alterado sua trajetória. Vejo que estão no território da floresta. A montanha da rocha morta fica a leste. Beleza. Eu posso tentar aproximá-los. Não façam nada até que eu... Vamos lá. Outro terremoto? Jéssica, você tá bem? Sim, acho que foi só uma bala secundária. Foi um abalo e tanto. Ei, Jéssica! Estou perdendo contato. Nick, onde é que você tá indo, cara? Não podemos perder tempo. Temos que fazer o resto do caminho a pé. Mas e a Jéssica? Ela terá que alcançar a gente. Quem é que te nomeou chefe? Como vamos para a Montanha da Rocha Morta, os meus poderes da Terra serão muito úteis. Parece um bom plano pra mim.
Não me parece um bom plano, mas ainda assim é um plano, né? Acho que a gente não tá mais no território da floresta. É, você acha? É o que tenho tentado dizer. A montanha da Rocha Morta fica no território da lava. Podia pelo menos ter dado uma pista, né? A gente consegue. Vamos indo. Temos que chegar logo na montanha. Beleza, chefe. Mas você primeiro. Olhem isso, uma festa de boas-vindas. Tentem chegar mais perto da montanha, eu dou cobertura. Agora vão. Tempestade de pedras. Rajada florestal. Explosão aquática! Tempestade de pedras! Muito bem, galera! À direita! A entrada para a montanha da Rocha Morta fica no lado norte. Tá legal, entendido. Cuidado, Lucas! Rajada floração! Vamos acabar com eles. Você tem certeza que é por aqui? A entrada deve ser por aí. Deve ter sido selada quando esconderam a rocha refratária. Então vamos resolver isso. Super punho! Ataque florestal! Incrível! Precisam de ajuda? Broca sísmica! Os antigos sabiam o que estavam fazendo quando esconderam a rocha refratária. Gigantes! Broca sísmica! A minha garra lagosta que deve ter aberto isso. Claro, com certeza. Um terremoto com magnitude 7.2 não teve nada a ver com isso. Hã? Hã? Escudo de pedra! Explosão aquática! A rocha refratária deve estar por esse túnel. Vamos atrás deles. Toby, Lucas! Nick! Temos que achar um jeito de entrar ali. Mas primeiro temos que achar um jeito de sair daqui. Quem diria que seria tão fácil capturar a energia da Terra? Mestre, um dos senhores da natureza entrou na montanha da Rocha Morta e está tentando roubar a rocha refratária. O que vamos fazer? Deixe. Nick? Nick? Nick, fala comigo! Eu estou bem. E os outros? Por enquanto.
tanto, estão bem. Você acha que consegue chegar à rocha refratária? Eu preciso tentar. Segundo o livro, os antigos inventaram vários desafios perigosos para afastar as pessoas. Valeu. O deslizamento da entrada foi só o primeiro. Ninguém jamais conseguiu fazer todo o caminho. Só porque ninguém nunca conseguiu, não quer dizer que eu não consiga. Cuidado, Nick! Explosão agora, Florestal! Vamos lá. Sua estrada termina aqui, Senhor da Terra. É. Não é um grande desafio para nós. Não tem que fazer isso. Ela tem razão. Está um lindo dia para nadar. Anda, força, força! Você consegue! Ele consegue, é? Vamos, vai lá! Anda! Eu tô quase lá. Sim! Viu só? Consegui! Ele ia conseguir! Campeão, precisamos de ajuda aqui! Sabe, é difícil estar em dois lugares ao mesmo tempo. Bom, esse é um lugar que não queríamos estar. Tira a gente daqui! Davi! Suas orbes estão descarregando! Precisam de reforços! Vou mandá-los para o Supremo Luminoso! Explosão agora! Rajada Florestal! Abra esse portal! Pelas orbes de Gorm! Tenta, abracadabra! Deve ser danificado pelo tremor, só um segundo! Acho que isso é tudo que nós temos! A rocha refratária é nossa! Era moleza mesmo. Broca sísmica! Peguei a rocha. Digo que é muito bom ver você. Ué, cadê o Nick? Estou esperando no portal, Jessica. Ainda tô resolvendo os efeitos. Já tiro você daí. Tudo bem. Talvez não tão bem. Magmion, os terremotos eram por causa disso? Você quer a rocha refratária? Os terremotos servem a um propósito maior. Na verdade, a montanha ter se aberto foi uma agradável surpresa. Isso é uma chance única pra mim. Esta chance não é sua, Magmion. Eu cheguei aqui primeiro. Tem razão.
Eu devo agradecer por ter feito todo o trabalho pesado pra mim. Marreta de... Meus poderes... Nick! Seus poderes não são páreos para os meus! Nos deus poderes, vamos resgatá-lo! Eu receio que seja tarde. Foi um prazer negociar com você. Nick. Nick, levante-se. Supremo Luminoso? Sim, jovem senhor. Eu fracassei. Como pode ter fracassado se fez o que mais ninguém fez? Você foi o primeiro que conseguiu alcançar a rocha refratária. E eu fui o primeiro a perdê-la. Eu deixei ele fugir. Você não deve desistir. Enquanto houver luz, há esperança. Testemunho o poder da luz! Armadura mística! Pureza da pedra! Indestrutível como uma montanha! Testemunhe o poder da luz! Puro como recém-nascido! Eterno como as marés! Que bom te ver, mano. Siga-me. Como quiser, chefe. Ataque das raízes douradas! Esmagamento sísmico. Jato dourado! Obrigado de novo pela rocha! Você não vai a lugar nenhum! Chuva de luz rochosa! Seus poderes da terra não são páreos para os meus! Pense melhor. Eu acho que isso me pertence. Chuva de luz rochosa! A rocha refratária é um material lendário e todo o seu poder é inútil. Nem todo. Nada pode deter a rocha refratária, é impossível. Enquanto houver luz, há esperança. Luz suprema. Se você destruir a rocha refratária, então fracassou. Só fracassamos se deixamos de tentar. Isso é só o começo. Existe muito mais energia da Terra de onde veio esta. Eu voltarei. Então conte com isso. Ainda tá preocupado com a sua nota quase perfeita? Não, eu nem tô estudando pra escola. O Nick não tá estudando pra escola? Devo estar numa realidade paralela ou talvez sonhando. Alguém me belisca. Me belisca, por favor. É algo mais importante. Os padrões recentes da atividade sísmica em todo o mundo. Você acha que o novo poder do Magmion pode estar ligado aos terremotos? Não sei qual é o plano principal que o Magmion planeja, mas enquanto não descobrir um jeito de derrotá-lo pra sempre, não vou desistir.